O que vocês estão fazendo? Ah, aí está ele de novo. A Ana é sempre desligada assim. Quanto mais tempo vocês vão me fazer esperar? Olha, pra minha defesa, tem muitas vozes femininas nesse jogo e não posso ficar diferenciando todas elas. Vocês não ligam para eu denunciar vocês à polícia? Uou, calma aí. Apenas nos dê mais um pouco de tempo. Eu não posso fazer isso. Nós estamos tentando nosso melhor aqui. Se você realmente não pode esperar um pouco mais, vá em frente e nos denuncie. Hey! O Yuri ficou assustado. Talvez eu possa te dar um pouco mais de tempo. Talvez? A Alibaba não faz ideia do que está acontecendo. Então ela está ficando ansiosa. Nós vamos ter que tentar acalmá-la um pouco por um tempo. E sejam bem-vindos a mais um episódio de Persona 5. Que diferente de todos os outros, esse é muito especial. Porque eu estou gravando isso no dia que ele tem que ser postado. Então, se eu conseguir postar isso daqui às 18 horas do dia 24 de agosto, me considerem um milagroso. Na verdade não, mas eu tenho que me apressar muito pra gravar isso daqui e editar tudo a tempo. Então, eu tô com a minha agenda super ocupada agora, mas, bom, vamos fazer algumas coisas hoje. Eu tenho que ir para Shibuya, sem nenhum motivo especial, na verdade. Eu queria explicar uma coisa. Eu só queria colocar de novo o meu uniforme de Phantom Thief para qualquer evento futuro. Mas enfim. Olha o Ryuji aí. Vamos para Shibuya. Eu não tenho nada demais para fazer lá, na verdade. É a coisa corriqueira de sempre, que ele sempre faz quando tá em Shibuya. Comprar livros, devolver DVDs. Oh, shit. Espera, eu tenho que... Ai, não. Ok. Nós vamos andando até lá, porque eu quero aproveitar um pouco do meu tempo antes de perder todo o meu dinheiro, porque eu esqueci de devolver o DVD a tempo. Era pra devolver no dia 13, não era? Eu não sei mais. Holy shit, eu tô muito ferrado. A mulher nos deu um pouco de desconto da primeira vez. Ela não nos cobrou nada por termos atrasado, mas foi porque foi nossa primeira vez, então. Ai, droga, Jack, corre! Eu não tenho tempo pra ficar. Ah, droga, cara, por que fomos esquecer disso? Eu fui ler os comentários mandando devolver o DVD muito tarde. Vocês podiam ter comentado pra eu devolver o DVD um pouco mais cedo, né? Ok, corre, Jack, você consegue. Chega lá a tempo. Com sorte, você pode devolver sem ser visto. Ok, antes de nos assustarmos com o preço que nós vamos ter que pagar, vamos dar uma visitada aqui na loja de livros, ver se tem alguma coisa que pode melhorar algum status interessante. Esse daqui vai me dar acesso a uma área nova, eu não estou interessado. Ok. Aí está o verdadeiro perigo. O que o homem sempre teme. O que o homem tem muito medo de enfrentar. Devolver o DVD. Atrasado. Ai, meu Deus, eu tô com medo. Jack, você é um Phantom Thief. Você enfrenta caras malvadas. Então, nada que uma loja de DVDs não possa te assustar. Ai, droga, eu não quero entrar lá, mas. Ok, chega de enrolação. Vamos lá, vamos encarar os nossos medos. Bem-vindo. Devolvendo o DVD. Shit. 13 dias atrasados. O quê? 3.900 ienes, é sério? Ok, isso vai me custar uma grana. Eu queria poder pagar. Coloca. Oh. Essa não é a primeira vez que eu entrego atrasado. Droga, ela percebeu. Tem muitos clientes na fila. Oh, espera. Oh, eu não acredito! Ela vai nos dar uma segunda chance. Ela não vai nos cobrar os 3.900 ienes. Ah, minha nossa. Que sorte! Ok. Não vamos ter que pagar por isso. Eu me pergunto se a dívida ficar tão alta e eu não puder pagar mais, se eu não tiver o dinheiro para pagar ela. Ou talvez eu nunca pague a dívida, talvez seja feito para ser assim. Eu não sei, mas. Bom, temos que devolver esse DVD no dia 8. Aliás, no dia 4 do mês 8. Ah, essas datas ao contrário sempre me confundem. Enfim, fomos salvos dessa vez. Por sorte, mas.
Eu não acredito que da próxima vez isso vá acontecer também. Enfim, agora que eu posso aumentar um pouco do nosso knowledge. E do nosso charme também com o Fruity. Então vamos lá, vamos ficar charmosos. Wow. Oh. All right. Hey. All right. Wanna head back? De acordo com o Yusuke, tem uma famosa jogadora de Shogun em Kanda, certo? Se tivermos tempo, por que não vamos visitá-la? Ok. Não vai ser agora que nós vamos atrás da Hifumi Togo. Ela é muito especial, como eu já disse. Ela é um dos melhores confidantes desse jogo, mas... temos tempo para falar com ela, até lá. Eu tenho muito tempo ainda. Enfim, vamos aproveitar que hoje é quinta-feira e vir aqui nas almas termais, aumentar o nosso charme mais ainda. E... bom, seria... perfeito se aqui estivesse chovendo, mas como não está... é, tudo bem, não tem problema. Oh, ok, tá um pouco cheio, tem um cara enorme ali na minha frente. Aquele velho nunca sai de lá, não é? Mas ok, estamos bem, nossa pele está formidável. E... será que eu consegui 3 pontos de charme? Será que eu consegui um passe? Não. Tá, eu tava tentando segurar minha respiração pra poder falar o quão animado estava se... tivéssemos o para-chave, mas aparentemente ainda não. Então, não vai dar para fazer o que eu quero ainda. Mas, bem... ah, oh, droga, mais um inconveniente. Quem pode ser uma hora dessas? Não sei, Mona, mas... oh, Mishima! Eu consegui informações de um esquisitão que tá por aí no planetário. Já que estamos nas férias de verão, deveríamos aproveitar para investigar. Nós temos que punir os depravados e salvar as crianças das férias de verão. Vamos juntos amanhã. Ok, nós vamos pro planetário com o Mishima? Pode mostrar que sim. Se eu conseguir o social link com ele, o confidence, quer dizer, será mais eficiente ainda. Eu não vou ter que ficar ouvindo as ladainhas dele sobre novos suspeitos e tudo mais. E ainda assim vou aumentar um dos melhores confidence desse jogo também, diferente. Assim, o mesmo nível da Hifumi. É, ele é tão bom quanto ela, na minha opinião. Eu quero maximizar os dois, com certeza. Mas enfim, temos um encontro com o Mishima amanhã no planetário. Aparentemente atrás de um esquisitão. De acordo com as minhas informações, deve ter um cara esquisitão por aqui. Aparentemente ele vive no seu próprio mundo, escapando da realidade. Eu soube que ele fala com ele mesmo, de mistérios do universo e a beleza da harmonia. Ok, isso é suspeito. Não é? Ele deve ser perigoso. Oh, eu acho que é ele. Olha, ele tá falando com ele mesmo. Eu acho que nós acertamos em cheio com esse cara. Ei, espera. Ele tá vindo pra cá. Eu pensei ter visto um rosto familiar. O quê? É o Yusuke? Eu vim experimentar os mistérios do universo. Fico feliz em ver você aqui também. Eu não acredito. É ele! É o esquisitão! Mas que rude. Como que você está chamando de esquisitão? Eu acho que é você, Yusuke. Com licença. Você pode dizer isso de uma maneira mais delicada? De qualquer forma... eu esperaria que você escolhesse uma companhia mais eloquente. Sinto muito, eu não sabia que era amigo do Turner. Você apenas batia com a descrição do rumor do esquisitão, então apenas escapou. Rumor do esquisitão? Tem havido rumores sobre um cara que vem aqui falando com ele mesmo. E murmurando coisas estranhas. Entendo. Isso parece um comportamento esquisito. Entretanto, você não consegue perceber a natureza divina da providência que nos trouxe até aqui. O quê? Sim.
que eu quis dizer foi... Quê? O bicho não tá entendendo nada. Você deve ser mesmo esquisito aos rumores, afinal. Eu sinto muito, você disse alguma coisa? Não. Eu não disse nada. O show está começando em breve. Por que não pegamos nossos assentos? Certo. Pobre Mishima. Esse rumor do esquisitão. Ficarei de olho para pessoas como ele também. Isso não é ótimo, Mishima? Eu estarei contando com você. Então, eu acho que é caso encerrado. Pobre Mishima, ele ficou assustado com o vocabulário. Rico do Yusuke. Oh, ainda não há resposta dos Phantom Thieves para Magid. O que você acha disso? Que você... Oh! É mais porque os Phantom Thieves não têm motivos para confrontá-los. Afinal, Magid é bem diferente do que eles têm enfrentado até agora. Parece que sua melhor opção é revelar suas identidades antes que mais pessoas saiam feridas. A Cat... Ele realmente nos pegou pela ferida agora. Mas nós vamos derrotá-los! É! Nós vamos sim, Mona. E o Akete vai ver. Dessa vez eu tô me sentindo como o Ryuji. Eu quero mostrar pra ele que nós somos capazes e... Ok, temos uma mensagem... De Ryuji. E a Yamauchi... Está... Disse que está bebendo no Mondia Restaurant. Você vai me ajudar? Ok. Tá, calma. Isso tem a ver com o cofre anterior. Ele... Descobriu onde o Yamauchi bebe, então... Bom, vamos sair com ele, eu disse que ajudaria. Então, nós estamos indo para um restaurante em Tsukishima. Certo. Tudo bem, vai dar tudo certo. Eu vou ter que espionar o cara enquanto o Ryuji apenas ouve. É isso? O professor que tá com ele também pega no meu pé. Foi mal, mas eu vou ter que ficar me escondendo no banheiro. Por favor, Jack. Apenas... Coloque o celular em algum lugar que eu possa ouvir eles falando. Uou, Yamauchi, você realmente aguenta o licor? Eu tive algumas experiências. Na época de colégio, nós alugávamos um iate pro fim de semana e fazíamos incríveis festas. Mas eu devo admitir, o sake ultimamente tem estado bem doce. Não é surpresa, as coisas estão ficando muito mais calmas sem o Kamoshida. Aqueles eram momentos bem sombrios para Shuji, hã? Mas agora que ele se foi, você finalmente vai ter a chance que merece, Yamauchi. Não me bajule. Ele tinha seus pontos fortes, é claro. Mas por causa dele, nossa equipe de vôlei vai sempre se sentir assustada. Nossa única opção agora é realmente abandoná-la por completo. Mas tem um jeito de fazer Shuji voltar aos holofotes. E é aí que eu entro. Você se refere à equipe de corrida, certo? Oh! Os estudantes que passaram por tantas dificuldades com Kamoshida irão brilhar de novo com seu novo orientador. Será o renascimento da equipe que foi fundada por eles mesmos depois de tanta crise. O público irá amar. Tirando a minha falta de conhecimento de corrida e no campo em geral, eu irei formar um laço muito forte com os alunos. Serei protagonista da minha própria história. E é claro, todo o mérito de reviver a equipe será direto para mim, o incrível e amado orientador. Mas eu vou ter que contratar um ótimo técnico se eu quiser fazer isso. Então você pretende orientá-los enquanto outra pessoa faz todo o trabalho duro? Incrível, Yamauchi. Incrível, sério? Ótimas recompensas aparecerão quando tivermos que pôr nossas mãos nos nossos bônus. Mas eu não vou parar por aí. Irei publicar livros, dar discursos motivacionais. E quanto aos encrenqueiros da equipe? Eu soube que Nakaoka é uma criança muito problemática. Nakaoka? Ah, você deve estar falando que pediu para trazer o orientador antes do Kamoshida de volta. Não se preocupe, eu já dei um jeito nele. Tem um outro garoto na equipe, Takeshi. Ele não se destaca em nada. Bem,
Eu disse que ele poderia ser o novo capitão da equipe se ele pudesse se livrar do problemático Nakaoka. Eu devo ter mencionado alguma coisa sobre o Nakaoka estar trabalhando com o Kamoshida também. Sutilmente, é claro. E? O que acabou acontecendo? Aparentemente, o Takeshi foi atrás dele. O plano correu perfeitamente. E a melhor parte é que não apenas os pais da Takete são cheios da grana, mas a sua mãe é presidente do Conselho de Pais e Professores. Entendo. Ele fará um ótimo peão. Talvez. Mas um nada como ele nunca poderá ser o capitão de uma equipe campeã. Ele pode acabar sofrendo um infeliz acidente. Em um dia de treino. Espero que. Mas até lá, ele irá poder mostrar aos outros o valor da obediência. Eu não acredito que ele está fazendo isso. Você é incrível. Você acha? Aquele maldito bastardo! Se não fizermos nada rápido, Yamato vai se livrar do Takeshi também. Droga! Nós deveríamos mudar o coração dele e o Ryuji. Na verdade, não. Essa não era a melhor opção pra escolher. Eu realmente queria. Mas isso provavelmente só traria mais problemas pra equipe. Eu não quero causar mais problemas a eles. Então, eles vão ter que decidir por conta própria. Sabe? Corrida não é um esporte de equipe. Ao menos correr não é. Você tem seus parceiros, é claro. Mas se você só tá focado mesmo no seu próprio tempo. É por isso que eu nunca pedi ajuda pra ninguém ou tentei resolver os meus problemas com outra pessoa. Mas eu não posso ignorar o que eles estão passando agora. Quer dizer, mesmo que os nossos objetivos sejam diferentes, nós ainda estamos correndo juntos. Eles sofreram comigo. Rangeram seus dentes comigo. Honestamente, eu acho que é por causa deles que eu continuei correndo afinal. Então, eu não posso virar as minhas costas pra eles agora, certo? Eu sei que isso não é a coisa mais legal pra se dizer, mas é como eu me sinto. Oh, bom, isso é legal, Ryuji. Foi bom na sua parte dizer isso, ou pensar isso. Hã? Sério? Valeu, cara. Enfim, eu tô faminto. Vamos comer um pouco de monge enquanto estamos aqui. Até agora, tudo que eu tenho visto desse lugar foi o maldito banheiro. Valeu por sair comigo, cara. Não tem de que, Ryuji. É sempre um prazer. Quem poderia ser essa hora? Eu não sei, Mona, mas eu juro que se for de novo Mishima. Oxi, tá maluco! Tem um filme que vai sair de cinema logo logo. Eu sei que não terminamos de lidar com a Futaba ainda, mas estou curiosa para vê-lo. É chamado Como um Dragão. Você sabe, é daquele diretor famoso. Gostaria de ir junto comigo? É claro que sim, Makoto, eu não acredito nisso. Vamos. Nossa, se eu conseguir estabelecer um convidado com ela agora. Eu acho que não, mas ela só me chamou pro cinema. De qualquer jeito, nós vamos pro cinema com a Makoto, eu não acredito nisso. Desculpa chegar um pouco cedo, eu estava animada para ver isso há muito tempo, então. Quer dizer, um diretor famoso estava responsável por esse filme. Quem não ia querer ver? Por que você está olhando para mim desse jeito? Vamos entrar logo. Ok, eu não sabia que tinha um cinema em Shinjuku. Você tenta cortar ligações comigo, e você volta para mais? I'll kill you! Boss! Boss! No! That bastard shot him! Boss! Os punhos da Makoto estão fechados o filme inteiro.
O que ela disse sobre o diretor deve ter sido só uma desculpa. Ela adora esse tipo de coisa. You're right. Isso não foi tão ruim. Você acha estranho garotas gostarem de filmes como esse? Claro que não. É sério? Obrigada. Eu acho que é a primeira vez que alguém me disse isso. Desculpa te chamar assim tão de repente. Eu me sentiria estranho assistindo filmes de Yakuza sozinha. Thank you. Eu me diverti. Graças a você. Ok, vamos para casa. É, vamos para a sua casa. Quer dizer... LeBlanc. Man, it's hot. Mais um dia quente. Não dá pra ter uma folga. Bom, eu queria ter uma folga. Eu não sei se eu vou ter tempo pra terminar esse vídeo a tempo, mas... Tá legal, eu não pretendo diminuir... qualidade de jeito nenhum. Talvez eu tenha tempo para mais um Confidence. Não, não tenho nada aqui. Ok. Tá legal. Tails, você tem um pouco mais de tempo. O que é que eu vim fazer aqui fora? Eu não sei, eu tô distraído. Talvez eu consiga levar esse vídeo um pouco mais longo para não ficar tão curto assim. Tem 20 minutos agora, 22. Então... É. Vamos com calma. Eu vou dormir. E eu espero poder fazer mais alguma coisa amanhã. Na verdade, eu posso ver um DVD agora. Exato. Eu acho que eu tenho algum aqui que vai aumentar o meu charme. É, exatamente. Esse daqui vai aumentar o meu charme. Com sorte, eu consigo nível 3. E com mais sorte, eu consigo parar o vídeo a tempo. Como você pode esperar para escrever para um fashion magazine quando você dress como like um fashion victim? Porque eu realmente gosto de palavras e pants. Parece que não dá pra fazer nada com o que somos por dentro. Eu entendo ela. O que realmente importa não é a sua aparência, mas o seu interior. É, exatamente, Mona. Mas na verdade, só uma correção. O que realmente importa é o nosso nível 3 no charme. Nós finalmente conseguimos isso. Agora eu vou poder fazer o que eu realmente queria. Temos 5 dias para devolver o DVD. Eu não me importo. Eu agora já tenho nível 3 e tenho um cachorro latindo muito alto aqui. Tudo bem. Eu sinto muito por isso. Vocês ainda não se encontraram nenhuma vez. Você tá relaxando só porque é verão? Okay. Avise a todos para se encontrarem no esconderijo. Vamos discutir sobre o nosso próximo movimento. Ok, vamos lá. Finalmente. Eu estou surpreso com o palácio dessa vez. Todo lugar parece deserto. Ah, é? Todos os lugares até agora têm sido as cidades normais, fora de distorção. É, e graças a isso, nós não conseguimos saber que estávamos dentro de um palace na primeira vez no Kamoshida. Aquilo ainda era parte do palace. A cidade pode não ter distorcido, mas era só cognição. Os governantes dos palaces podem ser criminosos, mas eles eram sociais o suficiente para saber como era a cidade. Mas a Futaba provavelmente não. Na verdade, eu aposto que ela não está interessada no mundo lá fora. Portanto, tudo se tornou um deserto ermo. É entendível, considerando o estilo de vida dela. Eu duvido que criminosos famosos sejam introvertidos como ela. Eu espero que não tenhamos que passar por tudo isso de deserto no futuro. Isso não deve ser necessário. Muitos moradores de primeira classe viajam em limusines ou em aviões, então eles não ligam muito para a cidade. Um avião? Caramba, isso parece ser irado. Quer dizer, você não iria querer ir em um palácio bem lá no alto, acima das nuvens, se você pudesse? Com certeza, Ryuji. Eu acho que um banco voador já é o suficiente. Obrigada. Mas eu devo dizer, a área fora da distorção é fascinante. Fascinating. Dependendo do criminoso, talvez possamos ter uma exata réplica de Tóquio dentro do palácio. Eu iria adorar examinar a estética daquele lugar, pelo menos uma vez.
Você não tem nada na sua cabeça além de arte, hã? Mas é verdade que o criminoso observador teria uma verdadeira cidade em seu palácio. Embora, mesmo que tal lugar exista, não seria de fato útil para nós. Ok! E finalmente, temos como explorar de fato o palácio da Futaba. Eu tô sem palavras. Esse é um dos meus palácios favoritos e... Ai, esse cachorro não vai calar a boca, mas tudo bem. Eu não acredito nisso. Nós vamos poder finalmente entrar no palácio da Futaba. Eu sei que eu digo isso toda hora, mas dessa vez é de fato. Dessa vez nós teremos a liberdade que queremos para explorar, entrar lá e tudo mais. Eu mal vejo a hora pra isso, então... Ai, caramba, eu tenho que encerrar esse episódio aqui, senão vai dar tempo de postar. Droga, tá legal. Eu sinto muito por isso, mas eu vou ter que encerrar esse episódio por aqui. É o fim dele. Então, eu vejo vocês no próximo episódio de Persona 5, onde entraremos no Palácio da Futaba.